falei hoje, vamos falar a verdade. Eu ainda falei para mãe, hoje para falar a verdade para vocês, mete uma tarefa. Hoje ninguém dá tarefa mais, né? Antigamente era 10h25. Meu sogro, o seu pai conheceu o meu Joaquim Martins, meu sogro. O meu sogro era um puta homem que Nossa Senhora. O bicho já era arte para danar. Abraça dele e a pessoa passar a noite para assim, para rir da cabeça dele. Chegava aqui, ó, a terra dele aqui. Olha, olha, vou dar 10h25 aqui, ó. Olha, o senhor conhece a vagem aqui, olha. Aí é tudo mateu, é tudo mateu vocês aí. Então, eles diziam. O dois pego. O cara vai fazer o quê? Eu te dava e pegava. Tirava o jeito seu, né? Então, ele falava, ah, tia, seu Joaquim, mas é muito, ela é muito. Ué, o senhor não é homem? Oi, sim, vou falar a verdade, oi. Se for fazer isso aí, vou falar a verdade pra vocês, né? Eu aqui no nosso bar aqui, eu até que vou falar a verdade, não é dizer que eu tô desfazendo minha família. Mas eu acho que se tirar é dois. Pra cortar sua tarefa. Não vai essa, acho que ela ficou minha tarefa. É. Sabe varava. Por quê? O senhor varava. Pedro? O senhor varava, né? Graças a Deus, eu fui criado desde pequenininho. Mas hoje, sabe por que o pessoal de hoje vai acontecer? Que hoje o modo aqui é muito diferente. Hoje, você vê, nós nunca tivemos escola. A escola nossa foi inchada, sabe? Hoje inchada. Antigamente tinha escola. Aquele pessoal mais velho, aprenderam a leitura, mas a leitura não é dessa onde agora. Então, o senhor sabia ler? Então, você dizia assim para mim, assim, e essa é... Você vai lá em casa, compra criança, vai lá em casa e ensina você. Era assim, né? Era na sua casa. E professor não tinha professor. Vamos sentar então no, agora? É. Mas você já tá pronto? Já pronto. Tá passando café. É. Já buscou água? Já buscou água? Já, porque não tem nada, velho. Não buscou água na beca ainda? Não tem nada. Aqui canta aquela música. Para entrar? Eu sou amigo, aquela música, né? O meu poço já secou. Ah, é? Vou buscar água na beca. Você tá aqui, mãe. Tá certo. Eu queria perguntar pro senhor, o que é essa cruz aqui que tem na sua porta? Conta pra mim. Isso aí? É. Isso aí, tudo que tem em casa, você sempre tem que fazer. Obrigado pela sua cruz na porta. E o que significa essa cruz, seu amigo? Essa cruz? É. Essa é uma... A cruz é uma... Essa aí é uma coisa que... Todo mundo e toda a vida, a casa é bom, senhor. A cruz, porque sabe o quê? Você sabe que... A casa vem muita visão. Olha lá, aquela porta lá. Olha lá, daí que eu fiz agora. Ali nós vamos pôr outra coisa. Porque a casa tem muita coisa aqui. Entra dentro da casa. Então toda a vida é um respeito. Porque o santo da casa vem aqui pra você. Aqui, ó. O santo que eu pego da lá, você. Ela vai pegar. Ah, ali. Os santos que eu pego da igreja, a gente põe tudo aqui. Nossa Senhora, tudo. A casa tem que ter proteção. Você não quer fazer a entrevista aqui dentro da sua casa? Eu acho mais bonito aqui dentro do que aqui fora. Pode ser? Pode. Tem três cadeiras aí pra nós sentar? Tem. Põe aqui dentro, né? Ô, seu Miguel, eu começo perguntando sempre pras pessoas o nome delas. Como que é o seu nome completo? Miguel Inácio da Silva. Miguel? Inácio da Silva. Inácio da Silva? É. O senhor nasceu onde, seu Miguel? Nasci lá no Gonçalves. Aqui no Gonçalves, certo? Gonçalves é Minas Gerais? É. Como que... que data? O senhor sabe quantos anos o senhor tem, não? Eu tô com 86. 86? É. O senhor sabe o dia e o mês que o senhor nasceu e o ano? Eu sabia, mas eu esqueci um pouco. Mas eu esqueci... Mas tem onde comer meu aqui. Tá bom, mas não precisa ser certo, não. Eu só queria saber se o senhor sabia. É. Tá bom, lembrando. É, só pra ver se a memória tá boa. É. Ô, seu Miguel, como que era o lugar que o senhor cresceu quando era criança? Que jeito que era a casa? O que os seus pais faziam? Não, lá era a casa de sapé. A casa de sapé, nós trabalhamos na roça. Roça do pasto, cortando madeira, quando ia fazer cerca, né? É. Trabalhava pros outros ou seu pai tinha? Ele trabalhava pros outros. Pros outros? É.
Mas vocês não tinham nenhuma roça que era suas mesmo? Tinha lavoura, pensava fazer lavoura, mas tinha que fazer distância daqui lá. Tem que fazer como daqui lá no Santa Bárbara. Mas por quê? Porque não tinha o povo, tinha bastante, o Santa tinha muita terra, mas eu não queria plantar, pouca gente queria plantar. Só então, deixava plantar longe. É, então tinha pra, quando arrumar um pai, já longe. E terra enxuta também, arroz não plantava não. Uhum. Só Deus não dava terra enxuta, plantava só brecha. Ah, você dava a pior terra? É, só porque é o brecho. Uhum. Eles queriam esgotar aqueles brechos pra plantar. E vocês tinham galinha, porco, alguma coisa, não? Tinha galinha de porco. Tinha galinha de porco, sim. Hoje que nós não temos, porque mudamos pra cá. Uhum. Aí aqui, eu tenho os vizinhos que aqui, eu tinha galinha, foi que ficava galinha tudo. Tá. Esse homem aqui. Mas vocês tinham cavalo lá antigamente, na casa que você nasceu? Não tinha. Não tinha cavalo? Não. Só outro. Aí eu arrumei animais, aí que eu fui morar de camarada. E eu morava na casa do patrão, da casa do patrão, então nós tinha animais. Tá, mas isso mais tarde, né? É, mais tarde. É. Tá, quantos irmãos vocês eram, você lembra? Era quatro irmãos só. Era quatro? É. Tá certo. Porque a minha mãe, de que eu não conhecia a mãe. Eu sou caçula da Irmandade. Então, o pessoal meu contava aqui que a minha mãe não tinha sonho pra criar filho. Não? Não. Porque naquele tempo muita mulher doente, né? Eu tinha uma tia também que era... Ela ficava grávida, ela tinha filho, mas o filho, quando estava esperando a gatinhar, ia ficando doidinho, ia morrer. A minha mãe disse que era assim também. Seu pai casou com outra mulher, não? Meu pai? É. Com a segunda mãe casou, mas com a primeira disse que não. Ah, tá. Mas daí, depois que a sua mãe morreu, ele casou com outra, então? É, casou. Casou com a filha aqui, com a tia minha aqui mesmo. Ah, com uma tia sua? É. Uhum. E se eu contar pra você, vai dar risada. Sabe o que aconteceu? Ah. Ela criou eu e foi casei com a sobrinha dela. Ficou tudo em família. Ficou tudo em família. Uhum. A hoje a mulher durou pouco também. 20 e poucos anos a mulher que adoeceu, deu barriga da hora, mas morreu. Uhum. Os filhos que moram aqui comigo aqui, ó, tá com um ano e meio quando ela morreu. Uhum. Ô, São Miguel, o que vocês faziam quando era criança? Né? Ah, eu fiquei só, porque eu, criança mesmo, que eu lembro é eu sozinho, porque quando eu conheci o gente, meus irmãos já tudo rapaz formado assim já. Eu era pequenininha, sou eu. Mas o senhor brincava do quê? Ah, brincava de carrinho, de taquara, de cavalinho, né? É. Você brincava sozinho? É, brincava sozinho. Não tinha outros amigos? Não tinha. Não tinha não, porque o pai não deixava sair assim pra casa outra. Chefe sem macho. Uhum. Então brincar de cavalinho. Aqui levava a mulher da taquara, eu ia sair correndo, ficando. Tá certo. E escola? Escola não tinha, né? Não tinha escola? Não. Lá o pessoal, o contribuinte, que o meu sogro sabia ler, meu tio sabia ler, mas tudo aprender na casa assim, desde que tá aqui, na cima aqui. Então o pessoal aqui que sabia ali dava escola, mandava o senhor comprar groselha, o senhor vinha aqui, eu estudava o senhor. É assim, eu estudei com você. Quem sabia ensinava o outro. Mas escola não tinha, porque lá não tinha professor, não tinha nada. Uhum. É um lugar. Porque até há pouco tempo eu estive lá. E o lugar atrasado, é um lugar atrasado aquele lugar lá. Ainda está atrasado? Tá. Lá não tem luz não. Lá ainda não tem luz? Até quando fui lá, não tinha nada pra ir. Uhum. Aí quatro anos que eu tive lá, não tinha luz lá ainda. Aí eu cheguei lá mesmo, assim, tem luz. Olha, meu Deus do céu, que coisa medonha. E quando é que o senhor começou a ajudar o pai a trabalhar? Veja, eu comecei a ajudar o pai na capim de arroz, porque o minha madrasta, o pai trabalhava para o fazendeiro, e eu ponhava o meu camadrasto na casa lá. Capinar arroz. Que idade o senhor tinha? Até eu tinha uns 5 anos, 4 anos. Então eu trabalhava desde criança. Capinar arroz. Depois de capinar arroz, aí fiquei hominho, aí eu comecei a pagar para roça, para capinar milho. Capinar viga, capinar feijão.
Aí depois também, quando chegava em panha de café, eles mandavam eu com a madraça banhar café. Banhar café. Não sei se eu conheço ali o baú. Devia banhar café ali. Baú lá no Pé de Paraíso. Cafézão lá que não gravava mais. Da café para 4 meses, 3 meses. Cafézão, senhora. Café muito pesado, senhora. Naquele tempo que se eu apanhar 4 latas de café, essa lata de banha, eu ganhava 2 cruzeiros, 4 cruzeiros medidas. Ganhava por produção, então? É, produção, porque era 2 cruzeiros. Eu ganhava 2 cruzeiros. E o que vocês levavam para a roça para comer? Ah, lá é. O povo tá muito comendo aquele caldo bastante atrasado, né? Ali é mandioca, couve, essas coisas, feijão, quireira, que eu não comia muito era quireira, angu. Aí você comia. Mas então, eu não comia carne? Ah, carne depois eu comia, mas é engraçado que se era ter casa, eu não tinha carne, não tinha porco, não tinha. Ovo? Tinha ovo. A galinha parava de botar também, mas engraçado. Cariru, lá nem comia, lá havia muita miséria, comia muito cariru, cariru, berdégua. Como é que chama? Berdégua. A berdega, é. Sei. Vocês conhecem berdégua? Conheço. E lá você paga mais de chão? Cariru. Serraia. Serraia que tem aqui. Taioba. Taioba que tem aqui. Cambuquira. Taioba, sempre também. Tô lá, tu tá talo de abóbora. Talo de abóbora? É. E a hora pro nobre, comia também? É, comia sim. Comia. É. Folha de batata? Folha de batata. É. Folha da mandioca comia também, não? Nunca comi, mas isso aí não comi. Diz que come. É, folha de batata, batata angola, eu não comi. Você fala batata angola? É. Não é batata doce, é a mesma? Não. É outra batata? É batata angola. Como que é isso? Tem aí, não? Tem. Batata angola? Não tem. Eu não conheço essa, não. Não? Tá falando, não. Tem sim, tem batata angola. Tá, mas a folha da batata doce também come, né? É, diz que come. Mas não era essa que você tá falando, então? É, não. Batata angola, essa eu nunca ouvi falar, seu Miguelzinho. Tem sim. Que jeito que é essa batata? É redondinha assim. Ah, mas aqui, aquele negócio que tem aí. Tem? Tem. Mas é mato ou é plantado? É plantado, bem longe, lá em São Lourenço. Tem, mas... Ah. Aqui no mercadinho, aqui em São Lourenço, põe a galinha. Todo lugar tem batata ali. Mas é aquela batatinha que faz frio, é batata comum, não é? É, quer que a pessoa uma festa pra mingau, vou comer. Sei. Ah, isso eu chamo batata angola. Deve ser batata holandesa, né? Batata inglesa. E eu, agora eu digo, deixa uma batatinha aqui, eu ponho aqui. É aqui, é dessa aqui. Ah, é batata comum, olha lá. É dessa aqui. É. Mas como é que você tá com essa batata aí? Que engraçado. Eu arranquei, eu tirei ela ali, eu ponhei aqui. Ah, ela deu aqui, sim. É, ali. A gente joga a casca, ela brota, né? Brota, é. Ponhei aqui. Agora entendi. Essa aqui é a batata angola que eu tô falando. Tem vermelha e tem. Tem uma vermelha, é, tem. Verdade, é. Ô, seu Miguelzinho, como que era assim pra vocês tomarem banho lá? Lá, não tomava banho, não sei o que lá. Mas não era de plástico, porque não tinha plástico ainda. Era de metal, ou era de gamelo? Era, não tinha. Mas era do que? Era de madeira ou de metal? Era de gamela. Era gamela? É. Antigamente era assim. Quem que fazia as gamelas? Lá tinha o senhor meu que fazia gamela. Você lembra a madeira que usava pra fazer a gamela ou não? Você lembra a madeira que usava pra fazer a gamela? É, mochoco. Cedo. Boleiro? Boleiro, é. E banheiro? Banheiro não tinha. Não tinha? Não. Ia no mato? É, no mato. Fazia buraco ou não fazia? Fazia nada. Fazia nada. Mato. E aí pegava folha pra limpar, qualquer coisa? Pegava folha pra limpar. Hoje a gente tem esse mar, tem prato, mar, assim, papel, né? E vocês tinham toalha pra se enxugar, não? Algum tinha, outro não tinha.
O bordado é muito atrasado, o bordado bom é muito atrasado. E enxugava como? Um pedaço de pano? Ah, um pedaço de pano, né? Ah. E pessoal é muito atrasado, Nossa Senhora. E o sabão, qual que era que vocês usavam? Sabão é sabão de comum. Aquele pelote. Mas melhor sabão que tem aqui lá. Quem fazia? A minha madrasta fazia. Fazia? Fazia. A mulher minha fazia também, vou fazer, a mulher minha. Porque a minha sogra fazia sabão. Conta um pouquinho pro povo da cidade como é que fazia esse sabão, que eles não conhecem. Não conhecem. Não. É o sabão que a pessoa fazia antigamente. Então, só tinha gordura de porco, o porco, bastante gordura, o senhor punhava ela. Pobre na panela, que antigamente a panela era dessa aqui, ó. Dessa aqui qual que você está falando? Que aqui, ó. Ah, esse caldeirãozinho. É, tá. Só que era maior, né? É, esse aqui é maior. Tem o maior, é. Aham. É que é de cozinhar, para comer com o banheiro. Então, a tu fazia sabão nesse. Entendeu? Botava gordura? É. E mamona. Tu conhece mamona? Conheço. Tá. Eu tenho aqui, ó. Pronto aqui. Só planta mamona pra quê? Pra isso aí, pra o mamona tem tudo isso só. Mamona? Faz azeite, quem faz azeite, faz azeite. Mas quem faz azeite ainda aqui? Aqui tinha uma comadre que fazia, mas agora não faz mais. Não faz mais? Não tem, porque não tem mamona. Aqui quem já tem uma mamona aqui um pouquinho eu. O senhor que tem? Não largou a mão. Eu tenho aqui. Eu queria ver alguém fazendo esse óleo. Isso aí é semente, né? É. E é difícil. Eu tenho os pés aí, ó. Eu vou colhendo e colhendo aqui. Você vai guardando. É difícil. É difícil. Nossa, que bonita ela, né? Será pra remédio também, senhor? Pra que que eu uso óleo de mamona? Olha, mas para todas as coisas. Para lumiar, fazer candê. Antigamente eu fazia candê de mamona. Uhum. Não tinha luz. Não tinha luz, né? É, fazia candeia. Põe um pavio deitado na candeia. Uhum. E põe a óleo ali, de azeite. Certo. Para pôr fogo na ponta. Assim que alumiava. Então, você estava contando como que fazia o sabão. Botava a banha na panela, né? É. Só tinha bastante gordura de porco. Uhum. Que você tava. Porque a turma aproveitava aquela banha do porco, rendente, daquele coisa. Punhava para sabão. Então, tu pegava aquela coisa aí, tudo, pôs jogar porra na panela e. E tomava, tacava fogo, cozinhava aquilo lá. Depois eu pegava, se tinha outras coisas, eu pegava e misturava. Comprava soda. Ah, comprava soda. Soda de soda, você pegava e beijava. Soda de soda, junto ali, ia mexendo, cozinhava aquilo aí, mexendo. Aí aquele derretia tudo, ia derretendo tudo. Aí ficava aquela carne. Cozinhava aquela carne, derretia tudo aquilo lá. Aí ia mexendo, e daí ia engrossando até dar o ponto de sabão. Aí só quando dava o ponto de sabão, só tinha que ver se não tinha gordura. Aí só tinha que arrumar para tirar gordura. Porque o sabão fica com gordura. Só tem que pôr a soda para cortar a gordura. Tio. A soda, manduco maru. O que é isso? Manduco. Manduco? O não... que é? Uma planta? É. É um que dá que nem uma parva assim. Uhum. Dá um pedaço alto assim. E dá aquela parva assim e tem um espinho na coisa. Sei. Aquilo lá tudo tá de manduco, aquilo lá tudo com isso, tá bom. Manduco, esse eu não conheço também não. Ah, sempre tem aí pra fora. Ele dá altão assim, ó. Sei. E daí tá boado assim, ó. Aham. Tá boado.
É que o outro nome matou o teto mandou maru. Isso é pra cortar gordura. É, isso é bom. Ô, São Miguel, o senhor disse que não foi na escola, né? Não. O senhor nunca aprendeu a ler e escrever? Não, senhor, nunca aprendi. E fez falta pro senhor, o senhor acha? Guilherme? Fez falta o senhor não saber ler e escrever? Seu topo? Não, se algum dia o senhor achou falta de não saber ler e escrever. Não, não sabia, não achei falta. Não? Não. É porque eu costumei com o serviço de trabalhar, eu só trabalhava na roça, roçando pasto, e trabalhei, eu costumei com o serviço. Não achava muita falta, não. O senhor foi morar na cidade alguma vez, não? Nunca morei. Morei em São Francisco lá 8 meses. Que a mulher me dá doente, porque se ir pra lá pra mais, tratar de saúde da mulher, mas a mulher morreu, eu vim pra trás de novo. Mas por que o senhor nunca foi pra cidade? Porque o senhor não quis ou... Ah, eu não gosto de cidade, não. Eu cidade só pra ir. Foi pra só pra ir, vai dar, né? Lá tem muita composição, né? Que? Eu morei esse tempinho na cidade lá, eu fiquei com o saco cheio. Não lembro dela. O que tem de ruim na cidade que você não gosta? Ah, lá, o pessoal importa muito com a pessoa, tá louco, não vai. E outra coisa, acostumado com a lei, isso aqui, ó. Uhum. Lá não tem nada disso, não. Lá tem muita coisa disso. Ô, São Miguel, você já viu assombração alguma vez, não? Vi, eu não cheguei a ver. Assombrado, eu fiquei assombrado, mas vi, eu não cheguei a ver. Como que foi que você ficou assombrado? Fiquei assombrado aqui mesmo, aqui, ó. Aqui, né? Parribinha, aqui, né? Nos caminhos aqui. O que aconteceu? Foi sexta-feira maior, subi aqui, fui São Francisco. Subi aqui, que eu chego ali na diante da água ali. Subi o pessoal do gambá lá no pau ali. Lá tem o pau até agora lá. Tem, né, quer dizer? E eu morava lá em cima, com a minha sogra. Ah, daqui um pouco, agora eu subi, foi me espantando. Peguei o saco de compra, peguei pro saco meio de caminho assim, eu peguei uma pedrinha assim, e eu me arrepalei, eu vou dar uma pedrada lá, pra dentro, aquele bicho desceu, né? Sabe, pro pau, pensei, desceu a porra lá embaixo no chão assim, e subiu, mas olha, ele só sabe, aí fez aqui, ó. O pau desceu e subiu? Subiu. E o que o senhor fez? Eu não fiz nada. Não, mas saiu correndo. Saiu para lá. Só que eu fiz nada cruz e... É por causa disso que é uma coisa pior aqui. É a cruz que tem essa coisa. Porque... É para isso que eu tenho a cruz? É. Porque a casa é obrigada a ter isso aí. Uhum. A defesa disso aqui, ó. Daquele santo que está vendo Nossa Senhora daqui, tudo da igreja. Os padres dão lá na hora da missa, uhum. Então a gente traz e põe ele na casa, quer dizer. E o ramo, ok? Cadê? Você não tem o ramo do Domingo de Ramos aqui? Tem, sempre leva o ramo pra vender. Mas não tô vendo ele aqui hoje. Gênio? O ramo, cadê o ramo aqui? Não tô vendo. Tá ali dentro. Ah, tá lá pra dentro, tá certo. E assim, como que vocês faziam? Vocês iam na missa antigamente, não? Quando você era criança? Ia parecido. Não era lá, se alguém ia para Aparecida, ia para derramaria. Os pessoal para derramaria, então meu pai levava nós para Aparecida, e eu para Aparecida. Com a mesma data. Como que era a romaria? Antigamente era caminhão. Caminhão. É, caminhão. Agora hoje não, agora hoje é bundão, né? Bundão, essa van. Uhum. Mas e missa? Não tinha missa lá perto? Nenhuma capela, o padre não ia? Tem. Aqui mesmo tem missa, aqui, ó. Não, mas antigamente, quando você era criança. Parecia de missa São Bento, missa na Serra, lá tinha os Martins, tem missa, tem igreja lá. Mas vocês iam todo domingo, não? Aí todo domingo. Todo domingo? É. Mas fazia alguma outra reza dentro de casa? O pai fazia? Fazia. Fazia? Que reza que ele fazia? Meu pai, não, eu rezava o terço cantado. Terço cantado? É. Mas uma vez semana, como que era? Ah, sempre Semana Santa, sempre fazia Semana Santa, né? Seu pai que puxava? O pai não, o pai, meu pai era desligado pra ele. Ah, seu pai era desligado? Meu pai não era muito rezado. Uhum. O nós, que família, que aprendiam. Vocês aprenderam. O senhor lembra alguma coisa do terço cantado, algum pedacinho pra cantar?
Não se lembra, mas a gente já esqueceu um pouco da... Já esqueceu? Nem um pedacinho se eu não lembro. É, a gente esqueceu porque agora nós estamos... Modifiquemos a reza agora, modifiquemos. Uma coisa que toda a vida, meu compadre, sempre, eu tinha um compadre que cantava três aqui, sempre, ainda lembra assim, que a reza tem dos pais de tipo, né? Cada um aprende jeito, né? Então, a mesma coisa aquela, que a reza tem um pai de tipo, cada pessoa tem um tipo de rezar. Então não combina, não combina, então a gente... Então tem muita reza que a gente esqueceu, que agora já passei uma celebração, modificou, que agora não tem tipo de cantado mais, modificou. Tá muito diferente. Não, agora entrou a missa, antigamente a missa era de cada um ano uma vez, né? Agora não, todo mês tem isso. Aqui tem a missa, todo mês tem missa. Olha isso para trás daqui, que você está vendo aqui, tudo da missa. Isso aqui que você está vendo, tudo da missa. Isso atrás da missa? É. Que os pais da terra dá da missa. Eu tenho dois netinhos que é coroinha do pote. E as festas que tinha? O senhor lembra que festa que era? Ah, tem essa mesma coisa agora, porque agora mesmo tem festa, hein? A semana tem que ter festa. Sempre a turma faz festa, faz festa. Eu mesmo assino para festa, eu assino para 3, 4 festas por ano. E nas festas tinha congada, Moçambique, não? Tem, aqui mesmo no Brasil tem. Não, e Minas tinha, a Rolinha da Gônia sempre tem. Folia de Reis tinha? É, tem, congada, Moçambique, sempre tem. O senhor nunca participou disso aí, não? Participei. É? Participei. O senhor dançava? Eu? É. Ah, eu tenho, até agora, o da... Ainda participo. O senhor dança também? Eu participo. Tocar sempre eu toco também. Tocar não? É, tocar eu sempre toco. Por quê? Tocar meu ping-pong. O que o senhor vai mostrar para nós? Tem aqui, você vê aqui. O que você vai mostrar, os bastão? É. Eu tenho aqui o. Vai mostrar o ping-pong. O que é ping-pong, velho? Ping-pong. Bate ping-pong pra ver. Cadê o ping-pong? Que é esse tal de ping-pong? Pega pra lá. Pega pra nós dar uma olhadinha no ping-pong. Reconhecer. Eu acho que não sei se está aqui. Aqui eu. Aqui eu tenho uma coisa pra ver. Não sei se está aqui ou onde é que está. Aqui o pai tira. Agora fiquei curioso, o que é isso? Não daqui. Não daqui não. Não tá, hein? Você põe na cadeira aqui, você. Você põe nessa cadeira aqui, mas não tá aqui, né, mano? Não tá, tem pão. Eita. Você não tem pão, né? Assume? Agora eu toco o ping-pong. Agora deu certo. Esse aqui é o primeiro que eu fiz. É, esse tá pra cantar aquele. Qual que é, Zé Miguel? 13 ou tanto em 24 de São João, né? É. Que é lá do Moçambique? É. Esse aqui é o primeiro que eu fiz. E não canta nada? Eu? É. Não, antigamente cantava, mas hoje sozinho é chato, né? Canta, a gente acompanha aqui o senhor. É, mas é aqui, né? Eu gostei disso aí. O senhor que inventou isso aí? Foi. Antigamente eu tocava isso aqui. Mas o senhor tocava onde? No Moçambique? É, eu tocava na festa. Nas festas? Toco nas festas até agora. Mas
E quem que inventou esse instrumento? Ele falou assim, ou você copiou de alguém? Isso aqui? É. Isso aqui eu inventei, se eu contar pra você com quem que eu inventei isso aqui, o senhor conheceu o sambista que ele tocava, tinha o copo, o Guilherme arrumou o copo. Então ele tinha o copo, ele tocava o copo. E eu vi tocar e eu estudei isso aqui. O Reizinho. Conheceu o Reizinho? Ele tinha dois copos, e eu tinha dois copos que ele batia, não tinha? E eu ouvi ele cantar aquela música da vaca, né? A vaquinha, o nome da mulher. Não. Canta pra nós escutar. Eu esqueci da vaquinha, o nome da mulher. Eu tô louco pro senhor cantar uma música aí. E como é que é? Eu quero leite, da vaquinha pelo né. Eu quero leite da vaquinha pelo né. Eu gostava da música pra caramba. Ô, seu Miguelzinho, o senhor falou da Sexta-feira Maior, né? É. Eu sei que na quaresma tem um monte de coisa que a gente tem que deixar de fazer, né? É, tem. O que o senhor lembra que não podia fazer ou que tinha que fazer na quaresma? Antigamente o pessoal tinha essa parte, mas hoje eu falo a verdade. Uma coisa que até hoje o pessoal... mas hoje o pessoal que não presta na quaresma, é duas coisas. Trabalhar o pessoal ser budista, que é o dia da sessão de Nosso Senhor Cristo, trabalhar. Sexta-feira maior, quinta-feira só, não. É só 3 dias de semana. Segunda, terça e quarta. Uhum. E outra coisa, xingar também não é bom, não. Entrou a quaresma, tem que ter muito respeito, porque o bicho está solto. E o negócio da carne? A carne também, não é bom comer carne também. Tem só 3 dias de semana só. Segunda, terça e quarta. Tá, mas antigamente não podia caçar também, né? Não podia caçar também. Mas hoje o pessoal não tem resíduo mais. Hoje o pessoal abusa das coisas. Não podia tocar também na quaresma? É, podia, mas hoje o instrumento, hoje é o verdadeiro hoje. Hoje mudou tudo. Hoje o instrumento, hoje, antigamente, não podia tocar sanfona e não podia bater pandeiro aqui, ó. Uhum. Só que eu faço. Até o padre, entendeu de você aqui, ó. Toda missa eu tenho que bater, eu tenho que pegar isso aqui, eu tenho que levar. Todos os padres que tem aqui é me chegado comigo. O senhor nunca pensou de mudar de religião? Não. Nunca? Não. Não. Não, toda a vida eu fui um capelão. Não é capelão. O senhor era capelão? Não, eu tinha acompanhado, né? Acabei de dois inteiros. O senhor lembra da recomenda de alma que fazia na quaresma? Recomenda? Nem fazia. Com a matraca? Nem fazia isso aí. O senhor não lembra como cantava isso também, não? Ainda dei um pedacinho. Que paremos que aqui o pessoal vai que... Lá então eu chegava assim, né? Chegava na casa sua, passou de noite, chegava ali e já batia a matéria. Dizia alerta, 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 pecador adormecido. Está dormindo. Aí conforme. Aí aumentando. E aumentando. É que é o começo, né? Aí os outros rapaziam. Então daí que era o companheiro, que era, ia tirar, ela dizia, alerta, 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 pecador adormecido, dando que está dormindo. Então, aos outros, já vai por cima. O rapaziador vai por cima. Aí nós pedem, ele vai por cima, aí nós pedem e nós levamos por cima também. Teu tipiro, teu taleiro, tem todas as posições, senão atrapalha. Então eu chegava na casa fechada,
Chegar e falar, falar o que tem daí. O senhor abria a casa, entrava pra dentro, tinha café, o senhor dava café pra nós, pamonha, comia pamonha. Faz pamonhada, né? Aí depois comia, aí, né, ia fazer a comida. Aí, o senhor tinha que fechar a porta. Não posso recomendar com a porta aberta. Ô, seu Miguelzinho, eu tô falando de morto agora, como que fazia quando ficava doente? Ficava doente? Ah, ficava doente e era pai massa. Não tinha médico. Era pai massa. Eu sou ele, porque antigamente não tinha remédio. Antigamente o remédio que tinha era. É o do alheio. Do alheio. Pai farmacêutico só dava do alheio. Eu, o chubidinho do alheio assim. Então, tinha um biquinho assim, então, você pegava seis pinguinhos na vazia da aula. Seis pinguinhos de cabo, você tava seis pinguinhos, seis pinguinhos. Mais seis pinguinhos, você não pode podia pôr. A sua vivia que lá, aquela peça, só saia, tá lá. E até hoje, irmão, eu tenho aqui, ó. O senhor tem aí? É. Pode mostrar pra nós? É. Faz favor. Tem o raio de agora, como passa isso aí? Ué, eu tenho toda a vontade pra fazer comida, fazer qualquer coisa. Ah, mas é o alho comum, mas o senhor não prepara ele para remédio, então? Não, uma certa, põe cozinhar, já põe cozinhar junto com o remédio. Aham. Ah, mas tá bom, não precisa não, eu pensei que o senhor ia mostrar um preparado já. Não. Até que eu fui ver. Você já comeu ele, você nem lembra? Não, tem aqui. Já botou no feijão já? Não, tem aqui, mas. Ah, mas alho não precisa mostrar, eu pensei que era um remédio preparado. Não, deixa lá. Não, ô, São Miguel, mas não tinha outros remédios assim, tipo, que pegava no mato? Remédio? É, pra. Pra verme. Ah, não, sem pra. Só o remédio que tem é esse que eu tenho aí, ó. É? Eu tenho o remédio. Tem remédio de tudo quanto é. E eu lido com todas as coisas aí. É? Não tem mulher, mas eu lido com todas as coisas. Que remédio que o senhor tem? Ah, tem todos os remédios, mas Marcelo não tem. Marcelo não. Mas esse outro remédio tem remédio tudo quanto é coisa. Você quer ver aqui? Quero ver, sim. Vamos lá ver. Opa. E esse aqui é de pôr no cabelo, vocês veem que esse aqui é de pôr no cabelo, né? É babosa, né? Tá conhecendo aqui? Esse aqui eu conheço de erva cidreira. Não, cidreira não é cidreira. Como é que você chama esse aqui? Cidreira de Melícia. Melícia? É. Ah, Melícia. É. E esse ali? Pera aí, eu quero saber por que você usa Melícia. Pra que eu uso? Dor de cabeça. Pra dor de cabeça? É. E o outro? Ah, aquele ali, carqueja. É carqueja. Carqueja você usa pra quê? Carqueja é bom pra dor de barriga, pra fazer alguma coisa. É. Pra pressão também, que tem pressão alta também, pra ficar bom. É? Aí esse aqui, ó. Esse aqui é erva doce. E esse aqui? Peraí, vou filmar a erva doce primeiro. Esse aqui pra mim é mil em rama. É. Como é que você chama ele? Esse aí é aquele. Anador. Anador. E esse aqui? Aqui? Esse aqui é poejo. Poejo, é. Olha lá, aqui é poejo também. Aquele lá é poejo também. Então, esse anador você usa pra quê? Pra qualquer dor? É pra qualquer dor. E esse aqui? Ah, esse aqui é um tipo de hortelã, né? É, hortelã. Ah, você conhece. Agora, esse aqui, o senhor conhece também. Como é que o senhor chama esse aqui, da florzinha rosa? Esse aqui? É. Esse aqui é aquele. Eu chamo de mato de mango. Como é que mango, pra pôr machucado. Pra pôr machucado ele? É. Como que é? Maceta a folha pra é, machucado? É, maceta a folha. Uhum. Tem uma que chama mãe do sapé, você já conheceu? Já ouviu falar? A mãe do sapé? É. Ali é daquela. A mãe do sapé, um que dá flor amarela. Não, eu conheço aquela ali. Você conhece? Aquilo lá é sapé, né? É. O sapé você usa pra alguma coisa ou não usa? Sapé eu vou usar pra fazer casa.
Fazer casa. É, tem remédio, é a casa do não, mas pé. Remédio não, né? É, o remédio mesmo, o ion deles que é bom para remédio. O que usa, será? Eu não sei para que é bom remédio. Agora tô vendo um aqui atrás. Esse aqui é bem conhecido também, ó. É. Esse aqui, ó. Para que usa esse aqui? Esse aqui, ó. Esse aí é bom para dor de barriga, para pressão, né? Para pressão também você usa isso? É. Mas isso aí não botava no ninho de galinha? É, tu não usava, pô. Isso aí é erva de Santa Maria. Erva de Santa Maria, é. E esse aqui? Olha esse aqui, vocês sabem o que é esse aqui? Esse aí? Esse aqui? Esse pequenininho é a sorda? É. É, sabe? Eu sei. É, é sabe? Mas eu sei, eu já perguntei muita coisa. É. Por isso que eu sei. Para que serve? Isso aqui é para dor. Para gripe. Para gripe? É. E sabugueiro, o senhor tem aqui ou não tem? Não tem. Tem na casa do companheiro, você tem? Tem. Tem. E esses remédios que a gente falou, o senhor usa eles? Uso. De vez em quando usa? Uso. E a mamona? Mamona também é remédio? E ele? O azeite é remédio também? É remédio. Para que usa o azeite de mamona? Azeite é, até a mulher usa. Bom para a mulher. É? É. Mas faz o que na mulher? Escaldo. Escardo? É. Para limpar as partes? Fomentar a mulher. A minha avó me fazia fomentar a mulher quando estava na hora. Até fazia o... Fomentava tudo com azeite. A barriga da mulher. E para homem também é bom. Bom também para homem? É. É. Nessa... Se é encaiado, você bebeu uma dose de azeite. Na hora. Essa bosta que sai. Ah, é pra isso que serve? Serve. Ah, agora que eu estou entendendo. Demorei pra entender. O que serve? Tá igual aquela mãe do Moreira. É. Quem tá no céu. É. Morrer encaiado não pode entrar no céu. Ah, é. Lembra do Moreira lá? É. Como que é essa moda? Canta aí, velho. Que jeito que é essa? Que jeito que é? Eu esqueci, é. Ah, sim. Ai, ai, ai. Eu sei dizer que ele cantava aqui. Se morrer engaiado, não pode entrar no céu. É, né? Sabe o que eu ia falar em remédio? Lá na serra tinha benzedor lá? Tinha. Tinha. E como é que funcionava os benzedores? A benzedora é uma coisa que a mulher minha benzia. A sua mulher benzia? Ia. Como que ela fazia para benzer, seu Miguel? Só que o negócio... Eu experimentei um dia, sabe? Eu quis abusar um pouco, aí eu acreditei. Porque não funciona. Eu abusava, porque é muito... Pega o óleo. A outra coisa, um remédio que eu não tenho aqui, é aquele outro que a turma bebia. O homem bebe, mulher bebe, tá? Na pinga. Eu tenho outra coisa que eu tenho ali. Que é? Faz uns 20 anos que eu plantei ali. Eu que mudei e plantei ali. Eu tenho ali naquela. Aí soa ali pra caramba. Mas o que é esse remédio? É aquele que a turma bebe quando. Não é a vai entrar assim, na Semana Santa, tu beija a paz, põe na pinga. Vamos lá ver. Pô, né, aquele... Ah, esqueci o nome dele. É. Na Semana Santa? Ah. Outra coisa que usa aquilo ali, ó. Ah, aquilo lá é tranchagem. Esse? Não. Não? Aquele lá é tranchagem. Que é? Ah, arroz. Como assim? Acabou o milho, rapaz. Eu trato com passarinho aqui. Você tá tratando com arroz? Falei, dá dó, porque eu vou... Porque eu planto aqui, ó. Falou se não fazer aquilo ali. Da pinga é o Guiné? É, o Guiné. Ah, o Guiné. É, conhece o Guiné? Pera aí, quando vai pra Semana Santa, toma pinga com Guiné? É. Conta essa história aí pra mim que eu não conheço, seu Miguelzinho. É, vem aqui pra ver. Vamos lá ver o Guiné. O senhor conhece aquela ortiga baixinha que é... Eu conheço a ortiga baixinha, conheço a grande também. Eu, aquela pequenininha eu queria ver se eu achava ela. É. Cadê essa guiné sua aqui? Ah, já vi já. Tá aqui, né, guiné? Esse aqui. Vamos filmar a guiné. E pra que serve isso, será?
Isso aqui o pessoal usa bebê, isso é muito bom para o cérebro. Pro cérebro? É, e também para esse negócio das coisas invisíveis, assim. Semana Santa, a turma bebe na pinga. Ah, então é para proteger das coisas ruins. É. Ah. Isso aqui, as mulherzadas, tudo plantado no vaso. Hoje não vem mulher medo disso aqui mais. Tudo da casa tinha isso aqui no vaso, assim. Sei. Então isso aí é para as coisas invisíveis. Então, mulherzadas, tudo tinha isso aí. Isso aí tem uma. Isso aqui é remédio também. Uhum. Mulherzadas, engraçado que a gente. Tudo as casas tinha no vaso. Esse aqui, como é que o senhor chama? Isso aqui é o filme da aquele. Major Gomes. Aqui como é que tá falando de hoje? Beldrega. É, não, aqui do outro. É pro nobre. Ah, o senhor chama. É pro nobre esse. É. Tá. É, que cada lugar chama do nome. É. Então o senhor chama isso aí de hora pronobre. É. Porque tem uma hora pronobre que é de árvore também, né? Tem hora pronobre que deve. É. Tá certo. E que outro tem isso aí, ó? É, esse aí é outro, né? Esse aqui os mineiros chamam de Major Gomes. É. E esse aqui, você conhece aqui? Então, isso aí é tanchagem, né? É. Pra que você usa tanchagem? Isso aí é bom pra dor, né? Pra dor também? Pra dor de garganta. Dor de garganta. É. Uhum. Tem bem remédio aqui, né? Tem. Só aqui em roda da casa tem bem coisa, né? Tem. E o que o senhor planta aqui, ô seu Miguel? Eu planto milho, planto feijão. Milho e feijão? É. O senhor já vai preparar a terra ainda? É, já preparei. Agora tinha jujaba, mas pra passar enxada. Foi tudo capinado aí. Foi capinado. Foi tudo capinado. Uhum. Mas então. Lá o fio capinou pra baixo ali? Mas o senhor não plantou ainda, né? Não. Tá esperando a chuva melhor? É, esperando a chuva. Tá bom. E esse aqui, você conhece aqui, esse aqui? Você montou num porco que não comi esse negócio aqui? É. Aqui é? Cadê? O que que é? Não sei se você conhece esse negócio aqui. Quer ver o que você acha que é isso aqui? O cabelo de milho o senhor já usou? Não usei, mas é isso aqui. Isso aqui é bom fazer xixi, né? Esse aqui? É. Isso aqui só é o açafrão, não? Não. Mas o que é? Eu não conheço, então. Mas é remédio isso aí? Isso aqui é de comer. É de comer? É de... Não é araruta? É. Araruta? É. Ah, pensei que não conhecia. Falou que é de comer, né? É que eles são muito parecidos, né? É, isso aí que é. Isso come isso aí? Isso aí são reais, depois para o biscoito. Faz o burrito, põe o burrito e põe o biscoito. Põe biscoito, né? Mas só que se o cara não souber, fica tudo fora. Ah, é? Como é que é o jeito certo de fazer? Isso aí você pega a batata dessa casca, a batata dela, põe só ré no ralo. Ré no ralo? É. E aí usa aquela massa ralada. Se eu pegar a massa, eu põe na gamela, mas, uhum. Mas depois você vai pegar, você vai olhar, puta merda. A massa que não é coisa, você cai aqui assim. Ah, fica escura. Preta. Você vai, põe, depois você pega aquela, deixa, põe da vazia da água, e deixa ali, você vai escorrendo. Uhum. Vai escorrendo aquela água chuva, vai escorrendo até. Se o senhor der para cima, sabe o que você faz? Você joga fora. O senhor está descorrendo a água, o senhor põe a água ali, aqui o senhor põe, passa dois dias, o senhor olha, tá preto, aquela água preta. Mas essa porcaria não limpa, como é que o senhor enxerga por vinho nenhum? Fica sujeira. E uma noide que não sai. Se o senhor passar uma roupa, o senhor não sai de nenhum. É noide. Mas pode usar direto? Pode ralar e já usar? Não, você tem que pôr depois que o senhor limpar ela, aí o senhor tem que ponhar num pano. O senhor tem que depois enxugar o pano. Ah, tem que para enxugar ele. Enxugar o pano. Ah, aí tá. Fica uma badinha para de trigo. Tá. Ela fica, aí fica limpinha. Vai limpando. Aí ela começou, usou umas 4 ou 5 vezes, você já viu o clarinho do porvinho. Já está criando. Está quase limpando ela. Aí dá um porvinho amarelo bonito. Limpinho.
Isso, se eu faço um biscoito, biscoito fininho, eu chego na fissura. É a melhor possível que tem. E essas catufas faz manzana para crianças, isso que é a melhor manzana. Quantos filhos o senhor teve? Eu tive 7. 7 filhos? É. Como que o senhor conheceu sua esposa? Onde que ela morava? Ela morava aqui, foi nascida aqui. Então vocês cresceram junto? Não. Não? Não, eu fiquei conhecendo, porque ela ia para lá na casa da avó dela, lá em Minas. Ah, ela que foi para lá, para Gonçalves? É. Ela é a família dos Martins. É, tudo família dos Martins, tudo é a mesma família. Ô, seu Miguel, antigamente, namorar era diferente de como que é hoje, né? Ah, o pessoal tem um negócio, mas eu acho que é a mesma coisa. Mãe, podia pegar na mão, podia beijar na frente dos outros? Ah, eu acho que o pessoal antigamente, do jeito que eu vivo lá, o pessoal escondia muita gordura até da casca, né? É, hoje, eu percebi, eu sou novo, mas eu falo a verdade, eu descobri muita coisa. Ninguém tá pior, eu não. Vou contar pra vocês, viu? Vou contar pra vocês. Até meu pai descobriu. Você sabe o que eu descobri? Eu fui casar, porque meu pai não era casado. Você sabe que pra gente é vergonha, mas pra mim é uma vergonha deles. Porque meus irmãos casou com meus irmãos. Quando eu conheci o gente, eu era pequenininho assim. Meus irmãos já tudo assim, ó. E eu não conhecia ninguém. Aí casaram, eles nunca me contaram pra mim. E aquele registro, antigamente, era feita lápis, não tinha escritório. Não tinha escritório, era feita lápis assim. O senhor fazia, o senhor nasceu uma criança, então eu vinha lá, o senhor pegava e fazia o registro, a lápis pra mim. Tudo assim. E o pessoal fala, porque antigamente o pessoal direito. Eu falei, direito? Falei, vocês não contam pra mim, não vem que essa conversa pra mim, não, porque vocês não tapiam, não, já. Vocês podem tapiar, mas outras pessoas, vocês podem tapiar, mas eu não. Mas por que você tá falando assim? Ah, mas antigamente escutei bagulho na casa, mas. Eu vou contar pra vocês, desculpa falar, não tô nem com vocês. Eu descobri uma da própria meu pai. Porque meu pai é obrabeza quando nós não tinha condição, deixava nós sair pra conversar com o senhor. E eu não sabia que meu pai não era casado. Como é que é a tua exigência assim? Eu acho que a pessoa pode ser exigente com os outros, não pode ser torto. Porque aí, sabe que é a mesma coisa. Isso é a mesma coisa. Eu vou, não sei se vocês sabem, é a piada. Vou contar isso, é uma piada. É a mesma coisa. O pessoal fala aqui. É a mesma coisa, o senhor pega, você faz isso aqui. Buraco ali. O que acontece? O que vai acontecer com esse buraco ali? Ué, uma hora a chuva vai passar e vai desmanchar. O cara se passa outra aqui, rapaz, isso aqui. Até a puxateira, né? Ah, pra não ver, pra ninguém ver, né? Mas até jurou que é feito em cima dela. É parecido, né? Quer dizer que vai, eu, vamos se pôr. Eu chego, eu faço aqui. Se eu tenho um errinho desse tamanho, eu vou descobrir o erro seu. Eu pego o meu. Puxa a terra assim, tampo meu. E mostra o seu. O que acontece? O que vai acontecer no fim? No final? Esse que é o caos que eu a turma gosta de. E eu contar a história? Eu falei o que vai acontecer, mas eu vai dizer assim, olha. Que essa da puta, porque descobriu o assunto, agora tá muito descobrido também. Não adianta, o que tem sim da terra descobre, não adianta. Então aconteceu antigamente, os caras pensavam que faziam as áreas deles, mas eles ficavam puxando conta já. Mas para não contar para ninguém perceber, saber. Mas no dia da terra, o que adiantou? Eu fiquei sabendo. Pode descobrir.
Eu acho que isso aí é uma falha de compreensão da pessoa. Escuta lá. Eu falei, escuta, se o cara não gosta do outro, mas não faça ruim, vou dar pra ele. Não é verdade? É. Eu falei, escuta, né? Não adianta o cara fazer ruindade para os outros. Eu falei, o que adianta? Falei, o cara, aliás, o cara quer explicar, o outro não pode, vai explicar por trás. Não, eu tenho que ser limpo. É como eu falo para todo mundo, gente, eu sou uma pessoa, eu falei para todo mundo, eu não sou melhor do que os outros. Sou mais pequenininho do que todo mundo. Mas só tem uma coisa que eu não faço, é isso aí. Porque eu tenho medo. Eu tenho medo porque a justiça divina é dura. Já pensou? A pessoa busca que a pessoa morre, põe que morre, que não vê, que não, a pessoa não vê. Já. Aqui é o meio do mundo aqui, ó. E esse aqui manda esse aqui, ó. São Miguel, o que acontece quando a gente morre? É que o casado, nós quando morre, do jeito que eu tomo conta, um faz, porque a pessoa morreu, foi com Deus, falei. Ah, não vai com Deus muito fácil não, gente. Porque o nós tem muito pecado. A gente tem muito pecado. E o nós, do jeito que o pessoal diz, nós temos lugar, nós temos lugar de ficar. Se ele diz que a pessoa fica vagando. Um pouco aqui, um pouco ali, um pouco aqui, até o dia que é onde fica vagando. A turma aqui é cheio de vira e mexe. Por quê? Eu ia falar pra turma, gente, você sabe o que é esse negócio de vira e mexe? O cara no lugar porque vira e mexe? Eu acho que é os parentes que estão descolocados. Então ele vem fazer a atrapada pro senhor. Os parentes estão descolocados, porque tem muita travessura, agora ele está lá meio desempregado, ele está cumprindo penitência na terra. Até o dia que Deus lembrar dele, até o dia que Jesus liberar ele. Porque diz que o lei de pecado que ele pagar na terra, né? Diz que é na terra, pá. Não é lá em cima, né? Aí fica perturbando. Fica perturbando os outros. Por isso que é bom ter uma corrida fora daquela. Porque a gente tem que ter uma proteção, porque essas coisas por ideia. Por dia que o terreiro. Antigamente tinha cruz no terreiro assim, ó. Ô São Miguelzinho, o senhor tá com 86, né? É. Daqui pra frente, o que que o senhor pede pra Deus? Ah, eu peço o que eu já sempre peço mesmo, porque Deus é essa. Pra gente, Deus sabe o que faz, né? Porque a gente tá no fim da vida. Então, ele, o que Deus fizer, tá feito, né? Bom, é o que é. Que pede saúde, né? Amizade, primeira amizade com Deus. Você tinha que ter bastante fé para Deus, rezar para nossa mãe, para nosso pai, e amizade com os amigos, né? Porque né, sem amizade também não vai nada, né? É, isso tem essa coisa. E sem Deus também não faz nada. Se é o nosso pai, não faz nada. Primeiro nós temos que rezar para Deus, rezar para Nossa Senhora, e a gente pedir a paz de Deus. E amizade com os amigos, né? E graças a Deus a gente coisa que aí tem bastante amigos, né? Aí, esse aqui é o nosso amigão, irmão. Aí. Casar não precisa mais, né? Aí. Casar não quer mais. Ah, não. Quer mais não. Apesar de que tá agora, não dá pra casar não. Não. Tudo igual. Tem que ter cuidado aqui. O que é isso aí? Ah, isso aqui é uma... Remédio. É remédio, né? Como é que você chama isso aí? Isso aqui é aquele... Alfazema? Não. Qual que é? Aquele, esqueci o nome dele. É perfumado isso aí, né? É, daí já faz um batom. Alecrim. Ah, alecrim. É.
Aqui do centro da casa fica uma mudinha. Ô, seu Miguel, o senhor usa adubo hoje, não? Uso. Que adubo que o senhor usa? Eu uso esse adubo aqui. Aquele de milho. 4148? É, é. NPK? É. Mas antigamente não tinha isso? Não tinha, não tinha. Mas por que que o senhor usa adubo hoje? A terra tá pior? É, o adubo é bom pra sair a planta boa. É? É, porque ele tem vitamina, né? Esse aqui, você conhece esse aqui? Eu conheço, esse aqui é aquele almeirão roxo. Eu nem sabia. Ah, mas é que eu morei na roça. Ah, morou, né? Eu já morei, eu gosto de comer isso aí, muito bom, gostoso, né? É. Aí essa telha aqui, o que que tinha aqui? Tinha um ranchinho, né? Essa aqui é da telha comum. Da telha comum, né? É. E esse aqui, ó? O qual? Esse é a espada de São Jorge? Mas pra que que serve esse aí, espada de São Jorge? Você pode ser pra isso, a mesma coisa que lá da casa. É bom você plantar porque isso aqui é contra, tudo quanto é coisa aqui. Ele protege a casa, né? É, e esse aqui? Então, esse aqui eu chamo de alecrim. É. É. Não, não é. O que que é esse aqui? Ah, esse aqui eu não conheço. Esse eu não conheço. Não é alecrim. Cheiroso isso. Ele parece alecrim. Eu nunca vi isso aqui, seu Miguelzinho. Isso aqui tem um pé ali embaixo ali. Gostoso. É muda daqui lá. Nossa, que cheiro bom. Isso aqui é tudo contra essas coisas que eu estou falando. Ah, é tudo é proteção. É, isso aqui faz uma difumação. Mas como é que chama essa planta? Isso aqui é o... Eu tenho ali. Tem muda dele aqui, eu tenho aqui embaixo ali. Ele pega de galho? Pega, é. Isso aí sai muda. Ah, me fala o nome desse aí. É aquele... Ah, esqueci o nome dele. Ele faz difumação. Mas isso aí não é planta do mato, isso? É, planta do mato. Ele faz eu nunca difumação. Vi. Mas só que isso aí é um planta em casa. Já tem... Eu queria que o senhor lembrasse o nome desse negócio aí. Isso aqui é para faz difumação. Estou com o nome pela mãe esquerda, não esqueço. É fazer difumação. Aí eu sei o que é o... Para ficar em dentro, põe na hora e põe difumação. Como é que o senhor faz difumação? Você pega uma latinha, bota brasa? É, põe a brasa e põe... E põe as galinhas assim? É, põe assim. Mas põe verde mesmo ou põe seco? Ah, põe verde assim mesmo. O que o senhor põe? O senhor põe esse aqui que o senhor não sabe o nome, né? É, sei o nome dele, esqueci que o nome dele aqui. Aquele outro alecrim que o senhor mostrou ali. Ah, é. O que mais que o senhor põe na defumação? O conta de... Conta também de fazer rosário também. Ah, conta de rosário? É, tu não pode. Eu tenho plantado ali. Capiar? É. Também apoio de conta. Uhum. Segunda coisa aqui, ó. Ah, tu não põe nessa telha, abre essa telha. Põe nessa telha. Ah, põe na telha para fazer defumação. É, que você não fala mais. E aquele pacová ainda acha por aí, não? Pacová? É. Tem. Mas é difícil de achar, né? É. Pra cá mesmo, o meu tem. Tem? É. É lugar úmido, né? Que acha. Lugar sombrio, aí, né? Ali mesmo tem uma moita ali, ó. Aqui tem? É? Tem uma moita ali, mas não sabe que o lugar assim meio seco. Aham. E essa mandioca daqui, você conhece a mandioca aqui? Ah, eu não conheço o tipo de mandioca, não. Por quê? Essa é diferente? Essa aqui não é de outra, assim. O que é essa aí, da amarelinha, não? Não, essa aqui não. Vassoura? Essa é rosa. Rosa? Ah, ela é aquela que tem colorida? É. É aquela que parece cor de cenoura, né? Que tem a cor de cenoura, mais ou menos? É, casca roxa. Ah, tá. Só que essa aqui tem mandioca rosa, eles usam dois tipos, né? E a mandioca pão, que as fala é... A pão não tem, tem. Essa aqui, amarela, essa aqui é amarela aqui. É amarela. É. Olha pra você ver o gomo dessa aqui é diferente. É diferente, é. É, o gomo dela é mais pertinho, ó. É, e até o talo dela já é meio amarelado. É. É diferente. Pra saber, Zé Miguel, quando que é a hora de colher? Que jeito que sabe? Gênio? Que jeito que sabe que quando que tá bom pra colher? Ah, vai ser mas vai um ano e pouco. Mas olha pela folha dela? Ah, é. Vai um ano e pouco pra... 2 anos para ficar... E o senhor respeita a lua para plantar, não?
Ah, sempre a mandioca não tem lua, não. Mas as outras coisas tem? As outras coisas tem. Que é milho, feijão, abóbora? Milho. Sempre o milho, abóbora da minguante. Minguante. Pra não dar broca, não dá broca. E veneno, o senhor já usou alguma coisa de usar de, pra combater praga? Ah, sempre às vezes o que eu tomo põe. Eu põe é o adubo, né? Só adubo, né? É só adubo. E aquele mata-mato, você já usou ou não? Não, eu não gosto daquilo lá, não. Não? Não. Por que você não gosta daquilo? Ah, aquilo lá acaba com a planta. Aquilo lá, não é uma grande coisa, não. Aquilo lá mata até a pessoa, não. Mata até a pessoa, né? Mata. É onde eu falei, muita, você tá morrendo da tua, você tá morrendo tudo por causa disso aí. Deixa eu ver, o pessoal, a carne, você vê, a turma joga esse produto na carne. Cuidado do povo, compra aquela carne, tá doendo no povo, pra dizer. Eu falei, o que tá matando o povo novo, ou da idade sua, mais novo, da idade dele aí, tá morrendo de graça. O que é? O pessoal morre vendendo tudo, o nós estamos comendo. E eu falei pra turma, sabe que, a turma, mas como é que o senhor dura essa coisa? Eu falei, ó, eu tô durando porque Deus só tem do dó. Porque eu ainda comia mantimento que é fabricado assim, só da parte da terra, igual cuidar do povo, hein? Desde que nasce, o pai já compra essas coisas. Hein? Essas... Opa. É o toco, é o toco. Não vai cair aqui, não. Eu tenho que arrancar. Isso aqui é um pau que. Eu sabe disso aqui? Aí o toco, aí você vai rascar também. Não, não boa não. Opa. Isso aqui é o pingueiro. Eu ponhei um pó aqui pra descer. Descer aqui. Agora tirei. Esqueci. Então eu digo pra vocês, ó. A gente, tudo isso aí. Todo mundo já me falou pra mim, sabe o que acontece aí que tá matando o povo? Essa comida, coitado do povo tá comendo. Os arroz que vem de fora, tudo com vitamina, essas coisas, produto. O açúcar, a mesma coisa. E o pessoal mais novo não tá aguentando. Tá morrendo. Sai novinho, tá morrendo, velho.